Fala aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo e mais uma gameplay. Gameplay do Dia dos Namorados. Mas antes da gente começar essa gameplay, quero fazer uma coisa aqui com vocês até antes de sair de casa. Vamos chamar? Vamos chamar? Pode chamar, pode chamar, pode chamar. Chama a listinha, que saudade de chamar a listinha. Olha ela aí, sua linda. Riscamos um Pokémon hoje, hein? Finalmente, de novo, riscamos mais um Pokémon. Completar a primeira geração 100% tá cada vez mais perto. Olha aí o que a gente conseguiu esses dias. O nosso Krabby. Aí, ó. 100%. Ah, moleque. Krabbyzinho 100%. Então, chama ela de novo. E agora sim, pode riscar. Porque um a menos, cada vez mais próximo aí a nossa meta. Esse evento do Dia dos Namorados é muito importante pra nossa listinha. Porque olha aí o que tá aparecendo. A gente não tem a Chansey 100% e também não tem o Lickitung 100%. Então, como os dois estão por aí, né? Tomara que o mapa ache um 100% pra gente ir atrás. Mas a gente sabe que isso é muito difícil. Então, a nossa meta vai ser o quê? Fazer um monte de missão de Chansey e fazer as raids de Lickitung hoje. A missão de Lickitung é difícil pra mim fazer. Porque eu tenho pouquíssima incubadora, não dá pra ficar fazendo muita missão. Embora tenha um monte. Mas a de Chansey, quer fazer 3 equipe Rocket, tá suave, dá pra fazer. Então eu já até dei uma olhadinha no mapa, vi aonde tem as missões aqui no centro e lá na USP, que eu tô indo pra lá agora. E aí dá pra gente fazer todas, né? Pegar 3 e fazendo 3 por vez, dá pra fazer e tentar a sorte aí de uma 100%. Tem outras missões interessantes também, aliás, nesse evento eu achei todas interessantes. Ó, eu não enxergo muito bem. Pegar 14 Love Disc, dá o Alô Momô, também vamos querer um 100, né? Acabou de lançar. A da Chansey, a do Lickitung. Evoluir um Hopip é muito fácil também. Cherub também não temos 100%, embora não é... Embora o nosso foco agora é a primeira geração, mas é bom já ir tentando, né? E a outra também, milzão de Dust, show de bola, né? Então, missões muito legais esse evento. Hoje eu quero jogar bastante. Então agora, bora lá pra USP. Ó, então já vou coletar as 3 primeiras com vocês que eu peguei ontem, tá? Inclusive eu perdi o selo de ontem, porque eu não quis jogar elas fora. E não fiz 3 Rocket até meia-noite. 537 é o CP da 100%. Não foi essa. Inclusive, ó, tá vendo quando você coleta a missão e aí você não captura, você sai dela, fica num quarto slot ali em cima? É bom a gente já ir guardando bastante coisa disso daqui pro dia do Rhyhorn, viu? O evento do Rhyhorn é Stardust. E é bom a gente guardar umas 100 coisas aqui pra capturar naquele evento. Já vai dar uma boa Dust a mais. Uia! Essa aqui foi a mais perto. Essas chances eu vou capturar. Essas chances do evento, os Lickitungs, eu vou capturar porque eu vou trocar com meus amigos. Eles também não têm esses dois 100%, a gente troca entre nós na esperança de alguém, de vir um 100 pra alguém. Mas outras missões que eu fizer eu já vou guardando pro evento do Rhyhorn. Assim a gente já tem mais coisa pra capturar e fazer mais Stardust, né? Essa aqui foi a que chegou mais perto. Vamos pegar mais, ó. Esse Pokéstop aqui já tem mais um, já vou ali pegar. Pra quem tava com saudade do primo, ele vai dar sorte no primeiro Lickitung aqui agora, ó. Pei. Não brilhou, primo. Ah, primo, você não dá sorte coisa nenhuma. O segundo, o primo vai dar sorte, ó. Outro Shine, mano. Não, 991 é bom? Não sei. Acho que é 1000 e pouco, então não. Agora o primo vai dar sorte porque eu confio. Vai, primo, no toque de cabeça. Só que nós tocar, eu faço. Vai, 1, 2, 3 e... Vai. Não deu certo, primo. Não deu certo, igual, acho que eu vou gravar com o seu próximo, viu? Pode ser. Ah, mano, o que eu não gravo brilha. Eu fui apertar bastante pra passar os itens sem querer e já coloquei pra... e já coloquei pra aparecer e brilhou. Brilhou aí, ó, no quarto Lickitung Shine. Desculpa aí, não gravei na hora, ia fazer a fusão com o primo aqui, ó, mano. Vai, primo. Fusão. Ha! Não deu certo. Deu. Não se fundam com o primo, velho. Não faça isso. Só azar. Sexta e última raid grátis. Essa é pra dar sorte, hein? Depois começa a ser passe verde. Não brilhou, mas também não é o 100. Caraca, velho, acho que não vai vir o 100 não, mano. Pelo menos o Shine veio. Será que dá pra fechar a família, pelo menos? Vai, Gigi, você fala que você dá sorte pra mim. Ó, oh, não deu sorte. Ele tá falando aí que dá sorte. Olha, olha que vê ruim. Rabudo já pegou tudo. Olha que vê ruim, fala que dá sorte pra mim. Vou voltar a fazer com o primo. Bye.
pessoal, fiz besteira. Esqueci de trazer a bateria, mas vocês viram aí, a gente encerrou, então... Ainda tem mais de uma hora de rede Lictang, mas também não quero acabar com meus passes em Lictang, porque vai vir o evento do Mewtwo Armor com os clones, né? E eu quero ter passes para fazer eles também. Então a gente fez 15 raids de Lictang, não chegou mais nem de longe no 100% e brilhou um só. Por sorte, na minha secundária, 3 raids brilhou os 3 e na outra secundária, uma raid já brilhou 1. Então depois a gente rouba aí para fechar a família. E vou lá em casa buscar bateria, mas antes que chegue a 20% aquele bateria, coletar mais 3 missões de Chance aí com vocês. Não é a 100. Vamos ver a segunda. Cansamos, velho. Muito calor, muito calor. Ó, esse chegou mais perto, hein? É 537. Essa é 525. Muito calor, velho. Andamos bastante. Não também. Então vou pegar mais 3 missões de Chance e buscar a bateria. Fiz mais 3 aqui, pessoal. Vamos que vamos. Dá pra buscar aí, né? Não brilha, né, cara? Difícil de brilhar. Pô, fiquei chateado com as raids de Lictang, mano. Esperava conseguir um, né? Ainda que não viesse um 100, mas viesse um bom. Não chegou nem perto, cara. E brilhou um só. Brilhar não brilhou. Nossa, quase! Essa veio o CP maior. Vou fazer mais. Pra fechar então o sabadão, porque já são 8h30 quase, eu não consegui nada de bom. Espero que seja agora. Primeira chance e não brilhou. Não foi dessa vez. Segunda. Não brilhou. Não brilha, velho. Não foi dessa vez. Terceira e última do sábado. Não brilha. Não é 100. Ô, Esquilão, vem cá. Vem cá, Esquilão. Você vai presenciar uma chance aí 100% aqui agora. É sério? Continuando no domingão. Ó. 537 é a 100. Não, mas não é essa, entendeu? É a outra. Calma aí. Essa aqui, ó. Não, você achou que era essa? É a terceira. É na terceira que dá sorte. Brilhar não brilha nem a pau. Ah, Esquilão. Você tá dando mais azar que o primo, velho. Poxa vida. E esse Porygon maroto aqui? Ô, senhor Homem-Gol, vem cá. Precisamos falar sobre um assunto aqui que é evento de mentirinha. Cara, tem muito. Isso começou no Pokémon GO já faz um tempo, enquanto a gente faz um Tornados aqui. Começou lá no Darumaka. Certo. Né? Que... Falaram que tinha evento de Darumaka. Só tava chocando o carma. Mas né, ninguém agora chocava. Vinha Shuckle, vinha Vulpix. Mas não vinha Darumaka. Andava 7 km, vinha aquela Magikarp, Magikarpa, Strong, né? Aí você gastou trocentas incubador e nada de Darumaka. Certo, beleza. Aí veio um tal de... Riolo. Riolo Shine. Que alguém de São Carlos inteiro pegou? O Natan só. Natan e o Brunão. Tá vendo? De quantas pessoas? De... Na cento e... São Carlos tem 200 mil habitantes aí, mais ou menos. Não, mas... Não, mas de jogador assim, de uns 150 nego, pelo menos, vai. É, foi muito incubador, umas trocentas incubadoras, eu não vi nem a cor disso daí. Hipopótamo Shine, alguém conseguiu? Não. Ninguém. Então, mais um evento de mentirinha, né? Ilusão da Niantic. Exato. Aí agora, estão falando aí, ó, que tem chance em Shine. Sim. Eu não... Mais uma vez eu não vi ninguém pegar. Zero chance de 20 anos. Zero. Nossa. Vamos voltar com o PTP. Ainda bem que o pessoal de agora não assiste os primeiros vídeos lá do canal. Cara, aqueles lá. Mas enfim. Tá difícil, velho. Tá complicado. O Lictang até veio, né? Porque nós vimos nas secundárias. Na secundária eu fiz duas, veio duas, né? A Filminha fez 3, veio 3. O Cincão fez 1, veio 1. Mas enfim, essa tal de Chance e Shine aí, eu acho que é mais um evento de mentirinha. O que você acha, amiguinho? Com certeza, amiguinho. Ó, tá tenso, viu? Ah, isso foi só uma enrolação pra eu ter o que falar durante a raid, tá? Agora vamos ver aqui, veio porcaria. 1911 é o 100% e deu ruim. Esse vídeo eu acho que eu realmente não vou ter coisa boa pra pôr. Mais 3 chancezinha, velho. Brilha logo ou vem o 100 logo. Calma, porque aí, tem uma chance aqui, vamos ver. Segunda não dá mais pra jogar tanto. É. 529, tá subindo pelo menos. O CP. Qual que é o CP do 100? 37. Não, então não 537.
5,29 é a melhorzinha até agora. Não brilha. Bom, pessoal, ontem no domingo, então, eu não consegui, assim, coisa boa. Tava difícil, a gente fez bastante missão, mas não rendeu. Fizemos algumas redes também. E hoje, na segunda-feira, é mais difícil de jogar, né? Durante o dia, assim, é mais complicado. O evento acaba 10 da noite, então dá pra fazer mais algumas missões. Eu fiz em torno de umas 27, mais ou menos, missões de Chance. E não fiz nenhuma de Lictang. Resolvi guardar. Eu tenho pouquinha incubadora, 4 só. Vou deixar pra... pro evento lá do Mewtwo Armor, com os clones e tal, né? Melhor guardar. Não sei se vai ter que chocar ovo, né? Vai que tem, então tô deixando aqui. Mas não deu bom nas missões da Chance, não. Inclusive, na correria aí do dia, né? Até peguei mais 3 missões aqui, pra fazer mais 3. Mas, quando foi 1 e pouco da tarde, eis que o mapa avisou um 100%. E aí, hora que eu fui ver, o que que era? Que bom, pessoal, finalmente, hein? Finalmente, ó, a nossa meta nesse eventinho aqui era conseguir riscar a Chansey e o Lictang, né, da listinha. O Lictang não deu, infelizmente não deu. Tem muita missão dele, mas a gente não tem tanta incubadora. As raids a gente tentou, né, não deu. Quem sabe ainda seja possível em trocas. Mas, finalmente, pessoal, podemos riscar mais um aqui, ó. Que é a Chance. Então, chama a listinha de novo, pode chamar e vamos riscar mais um. E tá diminuindo, hein? Nossa, cara. Ó, em acho que julho, agosto, assim, o jogo vai completar 4 anos. Será que antes do jogo completar 4 anos a gente consegue fechar a primeira geração 100%? Meta um pouco ousada aí, né? Fechar a primeira geração 100%, porque alguns ali até dá pra conseguir. Por exemplo, o Moltres e o Articuno, eu sempre tô tentando trocar eles na troca sortuda, amizade sortuda. Tá difícil de vir, mas pode ser que uma hora venha, né? O Kangaskhan e o Taurus, sempre também que eu consigo uma amizade sortuda com alguém, se a pessoa ainda tem daquele evento que teve, ela troca comigo. Agora tem uns difíceis também, por exemplo, Hitmonlee e Hitmonchan, dependeria aí de um evento de lutador ou de lançar o Shine deles e ter bastante. Goldin, não tem Goldin em lugar nenhum. Também dependeria aí do dia que for lançar o Shine dele, ele aparecer bastante. Então alguns Pokémon são difíceis, por isso que eu não sei se dá. Mas vamos torcer aí, né, pra tentar, antes de fechar 4 anos de jogo, fechar a primeira geração 100%. Será que é difícil? Será que dá? Será que é possível? 4 anos? Conseguir ali os 150, 100%? Vamos ver, tomara. Bom, pessoal, vou encerrando essa gameplay por aqui então. E quero dar 2 recados. Primeiro, você que tava na live já viu, né? Quarta-feira agora, depois de amanhã, vou lançar o primeiro episódio da nossa nova série aqui do canal. Uma série animada que a gente tá fazendo aí, um crossover louco, cheio de mistura aí, né? Mais engraçado, uma coisa engraçada. E também quero uma opinião de vocês. Eu tô planejando começar a fazer 2 lives por semana. Uma seria uma livezinha de 1 hora, uma live rápida, 1 horinha, sobre algum tema ou um bate-papo sobre algo que lançou, não sei, uma livezinha de 1 hora, e a outra live, aquela que a gente vai embora, faz quanto tempo for, conversando com vocês aí e tal, beleza? 2 lives. Aí eu queria que vocês votassem o dia, queria que vocês votassem os dias que vocês preferem. Então, por exemplo, assim, terça e quinta, terça e sábado, né? Eu vou ser sincero, pra mim, pessoal, os dias que é muito bom, assim, pra mim poder fazer, é segunda, terça, quinta e sábado são os melhores dias pra mim. Agora, vamos supor que vocês queiram numa quarta, num domingo, né? Pode ser também. Só que assim, já aviso desde já, antes de vocês votarem, que vamos supor que ganhou terça e domingo. Vamos supor que ganhou terça e domingo a votação. Beleza, então eu vou procurar sempre estar fazendo terça e domingo. Mas alguma semana que eu ver que eu não vou poder na terça e no domingo, aí eu faço num outro dia, tá? Então não é que vai ser uma certeza absoluta. Mas essa votação é pra que toda semana a maioria seja nesses dias que vocês votarem. Pra vocês votar é só ir lá na aba comunidade do canal, vai lá, canal, sim, pra meio-dia, né? Clica no nosso canal, entra no nosso canal. Aí você vai lá, comunidade, vai ter lá uma votação, beleza? Então é isso, pessoal, encerro por aqui, agradeço você por ter assistido esse vídeo. Muito obrigado, valeu a todos, um forte abraço e até mais! Se inscreve no canal!